Capítulo 490 – Atrás de Vingança na Cidade do Lago Inundante. Tradução, Cabelos do Mal. Revisão, Yung QC, Bru. O rio Ira dos Céus é um dos três principais rios do continente norte, localizado no país Grande Domo. Sua correnteza era tão poderosa que poderia aplanar montanhas e rasgar a terra ao meio. Era tão forte que poderia engolir cultivadores comuns do reino ascensionado com apenas uma onda. Mesmo aqueles no sétimo céu poderiam não resistir a ela. No céu acima do rio, ventos tempestuosos surgiam o ano inteiro, forte o suficiente para rasgar em pedaços até mesmo algumas poderosas bestas e alvoadoras. Mesmo cultivadores comuns do rango humano verdadeiro não cruzariam este rio sobrevoando-o. No continente, havia todos os tipos de lendas sobre o rio Ira dos Céus. Há rumores de que a herança legado do céu, uma das quatro grandes heranças, uma vez apareceu aqui, há dezenas de milhares de anos, dando origem ao rio Ira dos Céus. Neste dia, mais adentro do rio Ira dos Céus, em meio a monstruosas ondas, uma cena estranha ocorreu. Em meio às ondas, um profundo e diferente som surgiu e um pequeno e translúcido redemoinho azul apareceu. Quando esse redemoinho azul apareceu, as águas ao redor dele pareciam se acalmarem, como se estivessem sendo congeladas. Veng! O redemoinho azul girou lentamente, emanando uma aura antiga, como se atravessasse o tempo e o espaço. Várias respirações depois, o redemoinho de repente parou. Com um chua, um homem de aparência normal, vestes azuis e olhos fechados, apareceu na superfície do rio. As monstruosas ondas no meio do rio Ira dos Céus eram poderosas o suficiente para dilacerar cultivadores comuns do reino espiritual verdadeiro, mas a localização onde o homem de vestes azuis apareceu, estava extremamente calma. Continente Flor Azul. Parece que retornei. O homem de vestes azuis abriu os olhos, e em seu rosto de aparência normal, tinha um par de misteriosos e insondáveis olhos, como se o seu portador tivesse experimentado incontáveis vidas e renascimentos. Este homem parecia ter em torno de 20 anos de idade, mas passava uma sensação de que ele era diferente dos outros da mesma idade. Se os outros gênios da Conferência do Santuário do Dragão Real estivessem aqui, todos ficariam chocados, incluindo os cinco grandes gênios incomparáveis. Esse homem de vestes azuis era Shinvurin, qual acabou de retornar da herança legado do céu. Não há mais nada para me preocupar aqui. Shinvurin ficou parado por um longo tempo antes de finalmente soltar um suspiro. Ele não deixou as águas do rio Ira dos Céus, apenas deitou-se sobre ela, sendo levado pela correnteza. Sendo um dos três principais rios do continente, é dito que o rio Ira dos Céus fluía até o fim do continente, se conectando ao Oceano Sem Fim. Fora do continente está o vasto Oceano Sem Fim. Shinvurin fechou os olhos e seu pequeno corpo foi logo engolfado pelas furiosas ondas. Três dias depois que Shinvurin foi levado pela correnteza. Um grande pássaro dourado e verde lutava para atravessar o rio Ira dos Céus. No pássaro, Zhao Feng e companhia olhavam para a margem oposta do rio. Há dezenas de milhares de anos, quando a herança legado dos céus desceu aqui, parecia que os céus e a terra se dividiriam. Zhao Feng não pôde deixar de pensar no passado ao passar por aqui uma segunda vez. Quando ele veio aqui pela primeira vez, ele não estava familiarizado com nada, e até dependeu dos outros, tendo várias reviravoltas. Desta vez, ele estava relaxado e tinha um brilho de poder em seus olhos. Líder de divisão, você realmente quer ir para a cidade do lago inundante? Jie perguntou mais uma vez. A cidade do lago inundante pertencia a um dos ramos da família Liu, uma das quatro grandes famílias, e a imperatriz Qin da família Liu era uma figura importante dos imperiais. Nos últimos anos, a situação entre a seita Sangue de Ferro e os imperiais não se alterou. Simplificando, a família Liu e a seita Sangue de Ferro eram inimigas. Mesmo que não houvesse essa conexão, todos sabiam da relação entre Zhao Feng e o Lorde da Cidade do Lago Inundante.
Já que iremos passar por lá de qualquer maneira, vamos fazer uma visita. Zhao Feng nem mesmo hesitou. Primeiramente, ele estava aqui para cumprir sua promessa e, em segundo lugar, o mestre Tiegan morava nas proximidades. Zhao Feng precisava do mestre Tiegan para criar uma roda de luz e escuridão para o primeiro ancião. Meio-dia depois, o pássaro verde e dourado aproximou-se da cidade do Lago Inundante. Uma montaria voadora do rank místico verdadeiro. Os guardas nas muralhas da cidade tremeram de medo. No país Grande Domo não era raro ver especialistas do rank humano verdadeiro, mas aqueles do rank místico verdadeiro e acima, eram raros. E lordes verdadeiros, eram figuras no topo que governavam seu próprio lado. A partir disso, pode-se ver quão preciosa era uma besta voadora do rank místico verdadeiro. Olhando para a cidade do Lago Inundante, não havia muitas bestas voadoras deste nível. Fiquem de olho. Eles não são da cidade do Lago Inundante. Os guardas na torre de vigia rapidamente contataram seus superiores. Oh! Aquele jovem de cabelos azuis me parece tão familiar. Alguns dos guardas concentraram seus olhares em Zhao Feng, qual estava sob o pássaro. Então instintivamente se viraram para um cartaz perto aos portões da cidade. O cartaz, apesar de estar ligeiramente velho, ainda era vagamente visível a imagem de um jovem de cabelos azuis com um pequeno gato em seus ombros. Ah! Meu Deus! É o criminoso número um da cidade do Lago Inundante. Será que estou sonhando? Vários guardas ficaram momentaneamente atordoados. Esta foi a primeira vez que um criminoso entrou na cidade sem qualquer disfarce. Realmente era algo sem precedência. No entanto, antes que os guardas pudessem reagir, o grande pássaro passou voando por eles, apenas seu vulto foi visto. Um pouco mais tarde. Zhao Feng. Você tem certeza de que é ele? Uma voz levemente excitada veio de um jovem de armadura roxa. Jovem mestre Liu Yuan. Todos os guardas bateram continência. A pessoa que acabou de chegar, o jovem mestre Liu Yuan, havia alcançado o rank humano verdadeiro. Se Zhao Feng estivesse aqui, ele certamente reconheceria essa pessoa. Essa foi a pessoa que o recebeu quando ele veio pela primeira vez à cidade do Lago Inundante. Se não fosse por causa dessa pessoa, Zhao Feng não teria participado da Batalha da Noiva, lutado contra Liu Qingjin. Quando Zhao Feng escapou da cidade naquela época, Liu Yuan também participou da perseguição. Mas ele foi imediatamente derrotado pela técnica ocular de Zhao Feng. Zhao Feng, eu nunca imaginei que você retornaria aqui depois de 2 anos. Um gênio incomparável. Liu Yuan respirou fundo e, recordando o passado, sua expressão se tornou complexa. Sou. Um brilho surgiu em seus olhos, então ele se transformou em um vulto vermelho que acelerava na direção do grande pássaro dourado e verde. No entanto, em termos de velocidade, o grande pássaro que estava no rank místico verdadeiro era obviamente muito mais rápido que Liu Yuan. Liu Yuan tentou o seu melhor, mas não conseguiu alcançá-lo. Um gênio incomparável. O criminoso número um da cidade do Lago Inundante vai passar assim. Liu Yuan estava extremamente indisposto a aceitar isso. Ele não entendia o do porquê ele queria alcançar Zhao Feng. Talvez seja porque ele foi derrotado por Zhao Feng e se recusava a aceitar tal humilhação. Talvez, até mesmo o título de gênio incomparável tenha lhe trazido algum choque. Comparado a isso, Zhao Feng sendo um criminoso era apenas uma desculpa. De fato, se o grande pássaro dourado e verde não parasse, definitivamente Liu Yuan não o alcançaria. Deixando de lado aqueles do rank humano verdadeiro, mesmo a maioria dos místicos verdadeiros não poderiam se comparar à velocidade do pássaro. Talvez os céus ouviram o grito interno de Liu Yuan, porque o ponto dourado e verde abrandou de repente e aterrissou no centro da cidade do Lago Inundante. Para ser mais preciso, no palácio do Lorde da cidade. Naquela época, um grande evento que abalou e chocou a cidade, aconteceu ali.
Sou. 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 Três figuras aterrissaram em frente ao palácio do Lorde da cidade. No rosto do jovem de cabelos azuis apareceu um traço de lembrança, afinal, ele havia ficado ali por meio ano. Ao seu lado estava, Jiang Sanfeng Jie. Este é o núcleo da família Liu da cidade do Lago Inundante. O Lorde da cidade Jiuquan é extremamente famoso. Ele apenas se tornou um Lorde verdadeiro há pouco menos de 2 anos, mas já derrotou vários Lordes verdadeiros veteranos. Jiang Sanfeng Jie ficaram inquietos. Aceita Sangue de Ferro e a família Liu da cidade do Lago Inundante, pode ser dito estarem em lados opostos, especialmente depois que Zhao Feng fugiu do casamento. Se fosse uma pessoa normal, mesmo se tivesse 100 vezes mais coragem, eles não retornariam descaradamente ao palácio do Lorde da cidade do Lago Inundante. Além disso, o cartaz de procurado de Zhao Feng ainda estava na parede próxima aos portões da cidade. E? Não é o genro do Lorde da cidade daquela vez. Genro do Lorde da cidade. Zhao Feng, ele voltou. A discussão irrompeu em frente ao palácio do Lorde da cidade. Afinal de contas, Zhao Feng ficou por meio ano na cidade e muitas pessoas o reconhecia como genro do Lorde da cidade. Líder de divisão, não me diga que o senhor está pensando em atacar a cidade do Lago Inundante. Jiang Sanfeng se sentiu desconfortável. Mais e mais pessoas se reuniram ao redor, até mesmo especialistas do reino espiritual verdadeiro da família Liu do Lago Inundante apareceram. No entanto, eles estavam cautelosos, e não agiram precipitadamente, devido ao cultivo desses três, especialmente Zhao Feng, que havia se tornado um gênio incomparável. Mas parecia que Zhao Feng não tinha intenções de recuar ou fugir. Quando Zhao Feng foi forçado descaradamente a se casar e fugiu, ele foi perseguido por todo o país. Agora que ele está no Rank Lorde verdadeiro, será que ele quer se vingar? Jiang Sanfeng e Jie pensaram nisso. Não só eles, mesmo Liu Yuan também teve esse pensamento. Naquela época, quando Zhao Feng foi forçado pelo Lorde da cidade a se casar, Liu Yuan assistiu tudo de primeira mão, pode-se ser dito que ele era uma testemunha de todo o processo. O Lorde da cidade do Lago Inundante forçou Zhao Feng a se casar, então o perseguiu por todo o país, então o forçando a se juntar à seita Sangue de Ferro. Agora que Zhao Feng se tornou um gênio incomparável, é dito que ele tem o poder de batalha de um Lorde verdadeiro. Pensando até aqui, o coração de Liu Yuan se encheu de medo. Zhao Feng definitivamente deve ter vindo para se vingar. Vá e notifique o Lorde da cidade rapidamente. Liu Yuan não pôde deixar de pensar no que aconteceria se um Lorde verdadeiro começasse a atacar dentro da cidade. De um lado, ele enviou alguém para notificar o Lorde da cidade e, do outro, ele fez suas próprias ações. Irmão Zhao, há quanto tempo? Liu Yuan forçou um sorriso e avançou. O título de gênio incomparável fez com que todos se mostrassem respeitosos. Embora a aura de Zhao Feng tenha sido retraída, não foi feita de propósito, sendo que até mesmo alguns especialistas da geração mais velha ficaram aturdidos ao pegar um traço de sua aura. Liu Yuan, você chegou na hora certa. Informe ao Lorde da cidade que eu, Zhao Feng, desejo falar com ele. Hoje retornei à cidade do Lago Inundante para cumprir minha promessa de casamento. O olhar de Zhao Feng se voltou para Liu Yuan e sorriu. Obviamente que ele ainda se lembrava de Liu Yuan. Se não fosse por causa dele, ele não teria participado da batalha nem estaria tendo todos esses problemas. O quê? Você quer conversar com o Lorde da cidade? Cumprir a promessa de casamento? Liu Yuan e os demais ficaram atordoados. Até mesmo Jiang Sanfeng e Jie ficaram confusos. Zhao Feng não veio aqui para se vingar.